Não hablas espanhol, mas pero que entrenes aqui para dar os graças a todos. Salve, salve pessoal, eu sou o Douglas, seja muito bem-vindo aqui no Douglas na Gringa. É, aqui eu costumo dizer que vocês veem o que a mídia não mostra ou que os médios não mostram. Eu sou o Douglas na Gringa e vocês estão aqui, peço para vocês subscreverem o canal, deixar aquele like monstro, fortalecer, pois aqui hoje eu tô aqui em terra espanhola e vocês vão estar acompanhando mais um evento aqui do Bifiction Espanha, aqui na cidade de Salamanca. Tem muita pesada, muito carro top e vocês vão estar acompanhando tudinho aqui desse evento aqui, muito projeto em espanhol e muito projeto português aqui, a moto de Portugal também compareceu em peso. Então bora lá para mais um vídeo. Tirando aqui, vamos começando aqui logo de frente um Kia, filho. Vamos fazer um vídeo aqui um pouquinho meio diferente. Vou falar um pouco aí, mas também vou meter umas músicas que vocês vão poder estar acompanhando aqui, vendo tudo aqui desse evento, mas um pouquinho diferente aí do que o habitual. Então, bora lá, começando por esse Kia aqui, velho. Cor diferente, o bagulho é bruto, hein, filho? Diferenciado, não sei se vocês conseguem ver. Ela é toda manchada e é pintura mesmo, é, filho? Acredite se quiser, mas é pintura isso aqui. Aqui, ó, tem Cias, BMW, já muito conhecido aqui no canal do Joãozinho. O bagulho é pedrada demais, filho. E não tá toda baixa aqui não, filho. Vamos andando aqui pra vocês estarem acompanhando aqui. Mais uma BMW. Aqui está presente toda a malta aí de Portugal, do Abusadamente, tem bastante carro presente. Eles que vão ter o evento aí em breve, dia 8 e 9 de outubro. Vocês vão estar acompanhando aqui também no Douglas Naguinhos. Eles vieram aí, velho. Estão tudo aqui presente aqui na Espanha, ó. Os homens também é abusado mesmo, filho. Olha aí, olha como os homens andam. Baixo, baixo, baixo com força, filho. Bonito demais, tem muito carro aqui. Top. Aqui, ó. Vai tomando, meu irmão. Projetinho invocado, hein? Aqui pesado, hein? Esse Golf 1 cabe aí, muito, muito bonito mesmo. Tem muito carro top aqui que eu não mostrar hoje. Amanhã vocês vão estar vendo no vídeo de amanhã, de domingo. Vocês vão estar vendo aqui também no Douglas Naguinha. Mas vamos lá, vamos seguir aqui mostrando aqui
os carros que estão presentes hoje aqui no sábado. Posso estar falando besteira, mas esse Sirocco, eu acho que é o que estava presente no Braga Car Show Tuning, lá na cidade de Braga. Se eu não me engano, é esse aqui. Nessa cor, a cor da Jantz, eu acho que é ele mesmo. Brutal, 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 esse projetinho aqui desse Sirocco. Projetinho ousado, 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 olha aí, as portas, puxado, olha a cor do carro, filho. Projetinho único, hein, diferente, olha. O pessoal vem tudo ver, cara, um belo projeto, muito diferente do habitual. Projetinho diferente, hein, filho? Na madeira, no porta-malas, você é louco. E a Jantz, nunca tinha visto, pra te falar a verdade, nunca tinha visto esse carro aqui, Nissan Elúbero. Muito, muito bonito, cara. Impecável o projeto, hein, cara? Top demais, demais, demais. Interna, porta-mala, tudo, cara. Projetinho. Arrojado. Ali, aquele Sirocco lá, tem certeza, é o Sirocco que tava no Braga. Tenho certeza disso. Ele tava lá presente no Braga. Um belo projetinho também.
belo projetinho esse Sirocco. Os carros aqui que estão aqui é muito pesado, filho. Igual que nós vamos virando aqui, ó. Golf 5, filho. Mais um aí, ó. Jantes de Porsche, TSI esse aí. TSI fixa. Muito bonito, tetinho pra cima. Belo projetinho. Golf MK1 aqui também. Belo projeto também. As jantes, o tamanho certo pro carro, hein, cara? Encaixou muito bem aqui no carro. BMW aqui, cara da maldade, hein, filho? Cara da maldade. Espanhola. Olha a largura dos pneus traseiros. Tem muito cara de mal, filho. Aqui, Seat, mais um jantes de Porsche aí, ó. Fazendo essa linha aqui lateral todinha primeiro, depois nós vamos pro outro lado. Então vocês vão acompanhando todos os carros que estão nesse canto aqui primeiro. Bela BMW, hein, filho? Que bela BMW. Branca. Pai pira nesses projetinhos básicos. Pai gosta de projetinho básico. Tá lá, larga, baixa, cê é louco. Projetinho clássico, mas que faz toda a diferença. Eles põem isso aqui na traseira, aqui, tudo combinando com a época do carro. Olha lá dentro, volante pendurado. Belo projeto, jantes, tá lá larga até na frente. Mais um projetinho arrojado esse aqui. De uma Mercedes. Bonito carro. Aqui, ó. BMW de Portugal, filho. Do Diogo. Já tem vídeo só dela no canal, mas vocês podem estar acompanhando. Esse carro aqui tava no Braga Car Show Tuning, tenho certeza disso. Inclusive, no vídeo do sábado aqui que tá acontecendo esse evento, tá indo ao ar o vídeo do Braga Car Show Tuning, ele aparece lá, tenho certeza disso. Escrito Marlboro, tudo aí, Kia, filho, ainda. É, tanto quanto difícil. Tem igual, né? Projetinho ousado, ousado, ousado. We'll be right back.
agora que eu comecei a filmar isso, eu tô vendo tanto de carro que chegou, filho. Tem carro demais pra sábado. Eu acho que é o evento que eu fui assim no sábado que tem mais carro, tem muito mais, muito carro presente nesse sábado aqui. Filho, e o pessoal que reclamava do Summer, do Pop, vocês não tem noção, o Pop que tá aqui, filho. Esse carro tá muito sujo. Se liga só, vou mostrar pra vocês uma coisa. Olha o estado, filho, do meu tênis lavadinho. Olha como o bagulho tá. Você tá doido? Será que tem pó nisso aqui? Mas vamos que vamos, tem que gravar aqui e mostrar pra vocês, independente do pó ou não, mas nós tá respirando pó pra caramba aqui. Vamos que vamos. Aqui atrás tem umas pedradas, então eu vou dar uma mexidinha pra você ver ali. Isso é louco, pai, isso é louco. Isso é louco. Tem uma rocha ali, mas nós vamos chegar a janela aqui, vamos virando aqui. Ufa, aqui já peguei. Pesado aqui, filho. Audi TT, tem muita Audi TT aqui, que é até muito famosa na Espanha. Vocês vão ver, igual essa aqui é muito top, cara. Tem a gente ali, ó, é igual do Joãozinho, mas aqui do Joãozinho é 19, essa aqui é 18, mas é a mesma gente aí. Aqui, Fiat, que é espanhol, Cupra, pesada, vocês vão estar vendo agora. De BBS, meu irmão. E olha o tamanho do estravão do bagulho. É, filho, Fiat Leão Cupra, pesado na fixa, meu irmão. Aqui pro lado, figurinha carimbada, filho. Vocês conhecem esse carro aqui do Dropt, Best Show do Dropt Special Edition 2022. Foi Best Show aqui, esse projeto que é pesado. O bagulho é nervoso demais, demais. Não é à toa que ganhou como carro de evento lá em Portugal. Bonito, bonito demais. Muita gente em volta dele. O bagulho topa, topa no chão, mano. Olha isso. É, o bagulho é bonito. Bonito, bonito demais, demais, demais. Porta-mala. É isso aí. Best Show Dropt Special Edition 2022 com ele aqui. Se vocês não acompanharam no Douglas da Gringa, estão podendo ver agora aqui, ó. No Dub Fiction Espanha. Ele presente aí. Interna dele. Também espetacular. Hoje o vídeo está fechado, não dá para vocês verem. E aqui pro lado, se prepara. Senta aí para vocês não caírem, filho. Olha o tamanho da pedrada aqui, meu irmão. Olha o tamanho da pedrada que está presente aqui, filho. Você tá doido? Demais, filho. Você é louco? Olha isso, meu irmão. Eu fico doido, doido, doido vendo um bagulho desse aqui. Isso aqui é de dar piripaque, filho. Isso aqui é de dar piripaque, meu irmão. Não tô acostumado com uns bagulho desse aqui, não. Eu acho que nem vou me acostumar com uns bagulho desse aqui, filho. Você é louco? É muito carro top. Se liga nisso aí, ó, do lado ali, filho. Vai tomando. É, filho, eu vou te falar que o pai aqui fica com piripaque vendo essas coisas aqui.
parei aqui até para tirar foto, fazer os videozinhos aqui pro meu Instagram também, porque o barato fica doido aqui quando você vê um bagulho. Agora vamos chegando aqui, isso aqui é do Euroqueen, se eu não me engano, é o Jaume, se eu não me engano, que fala. Eu sigo ele na internet, é muito top o carro dele. O bagulho é bonito, filho. Olha aí, vai tomando, meu irmão. É, filho. Tá todo alto aí, o bagulho não tá baixo não, ele deixou alto mesmo. Agora, mas o bagulho é suspensão a ar, encosta todo no chão. Um belo projetinho. Muito demais, todos os carros aqui nesse trecho aqui, filho, né? Eu vou terminar filmando até aqui, fazer esse trechinho, depois nós vamos pro outro ali. Vamos aqui nessa BMW aqui, ó. Também bonita demais, vi na hora que chegou o rapaz cuidando do carro, cara. Carro baixa e baixa bem, ó. Tá apoiado, topado, né? Como se diz aqui, topado. BMW muito bonito. Audi A3 fixa 4, porque o bagulho é pesado. Bonito, hein, cara. Tem que correr aqui, o pessoal tá querendo já sair hoje aqui, ir pro hotel aqui em Salamanca. Tem carro saindo aqui. Eu tenho muito carro pra estar filmando. Ele aí eu já filmei. Babá, continuação, até depois. Vamos virando aqui, filho. Mais um carro aqui, ó. GTI é GTI, né, pai? Isso é louco. Voltando aqui, ó. Esse Skoda aqui, filho, parece duas jantes em uma, sem ligação no bagulho. Jantes diferentes demais, demais, demais. E o carro também, né? O projeto em si. Os carros aqui é diferente. Esse aqui também, ó. De rally, filho. Ó o bagulho. Jantes feita, não tem essa jantes. O cara mandou fazer essa jantes. Só existe o centro, eles metem a aba nela, aumenta o tamanho dela. Carro muito, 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 muito bonito mesmo. Muito bonito. E aqui mais um Golf 2, bonito demais. A Audi aqui, ó. O tamanho da bichinha. Você é louco? Passat ali. Esse trecho aqui já foi, então. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro trecho aqui do sábado, aqui do Dub Fiction em Espanha. E espero que vocês deixem aquele like para fortalecer para nós continuar crescendo e eu continuar trazendo esse conteúdo para vocês. E até o próximo vídeo aqui direto do Dub Fiction.